Milho no gotejamento, fileira dupla. Milho, fileira dupla no gotejamento. Olha que maravilha que é esse milho. Fileira dupla no gotejamento. Tem um pouco de mata aqui porque está muito chuvoso aqui na região. Então não tem como limpar ele agora. Mas olha a qualidade desse milho. Olha só. Olha que maravilha que é essa aqui. Muito top.